Estamos aqui para falar sobre o Nirvana, o mestre de meu mestre, Josei Toda. Desce a vinheta aí, Brad. Olá! 2 de abril é a data do Nirvana, do segundo presidente da Soka Gakkai, o senhor Josei Toda. Juro banir a miséria da face da Terra. Juro banir as armas nucleares do planeta. Essa era a visão, essa era a luta, essa era a base da motivação do senhor Toda, o mestre de meu mestre, o mestre do doutor Daisaku. O senhor Toda fez o seu Nirvana no dia 2 de abril de 1958, deixando um legado que beneficiou toda a humanidade. Pouco antes dele fazer o seu Nirvana, já próximo da sua passagem, ele estava um pouco febril e conversava com o presidente Ikeda, que era o seu discípulo mais importante. E ele contou para o presidente Ikeda o seguinte, abre aspas para ele, Daisaku, eu tive um sonho muito interessante. Eu estava no México e todos estavam me aplaudindo e gritando. E o presidente Ikeda virou-se para ele e falou assim, mas mestre, como o senhor sabe ou sabia no seu sonho que o senhor estava no México? E o presidente Toda respondeu ao jovem Ikeda, Daisaku, eles jogavam os sombreiros para cima. Sombreiros, Daisaku. Os mexicanos usam sombreiros como chapéu. E dessa conversa singela, dessa conversa simples, o presidente Ikeda entendeu que havia chegado a hora de desencapsular o Gohonzon das ilhas japonesas e fazer o Kosenryu que Nichiren Daishonin havia prometido a todo o planeta. E em 1960, outubro, ele desce em terras brasileiras, depois de passar por Honolulu e São Francisco da Califórnia, ele desce em São Paulo e inaugura o primeiro distrito Soka Gakkai Internacional no Brasil, cumprindo a determinação de seu mestre, o senhor Josei Toda. Então fica aqui a nossa reverência, a nossa marcação em torno dessa data que é importante para o budismo internacional. O senhor Toda, com este sonho, propiciou a intuição correta ao presidente Ikeda. Hoje, nós somos uma religião mundial, em 192 países e 8 territórios. Namyo Horengekyo, Josei Toda. Namyo Horengekyo. A gente se vê.